Mas eu por nada ao final, que não é só um treino. Tia que na boa Nikon, que somos aí. Super bom. Às vezes, pedia-te uma cor, alguma hora, a bordo, creio que isso, outros, que momento, que os pachelão com a pomcheira, uma pomcheira. A ver, um curso que eu tinha,